sua graça refeito sou. Sem nada em troca fui resgatado. Me liberta, me liberta. Ó Deus Pai, hoje me sinto mais forte que há um ano. Porém, quero continuar por mais um ano esta viagem anterior, até que a fortaleza do teu amor se consolide em você. Desejo aprender sobre a sua justiça e principalmente sobre a sua misericórdia, renovando meus vínculos com a comunidade de Aliança Cristo Libertador, para que eu consiga amar mais e julgar menos. Sinta em minhas entranhas o ímpeto de anunciar o Evangelho de teu Filho, e para isso te ofereço as minhas escolhas, para que me faça forte e justo como tu és. Ó Senhor Jesus Cristo, suplico sua misericórdia, te louvo por tamanho sacrifício na cruz, realizado por amor a mim. Não consigo mais viver como outrora vivi, e quero ser obediente como tu, ainda que isso me custe a vida. Peço-te pela intercessão de Santa Faustina e Nossa Mãe Maria, o Senhor me aceite como estou e me transforme naquilo que desejar. Quero combater a soberba que muitas vezes me encontro imerso e concede a graça da humildade dos teus eleitos. Faça que vivendo por ti, trabalhando por ti, eu seja sinal da verdade e da liberdade de Cristo em todas as realidades de escravidão humana. Amém. Quero neste ano me aprofundar neste carisma que me atrai na virtude cordial da prudência, na vida de nosso baluarte São Paulo, respeitando e obedecendo os estatutos e regras de vida da comunidade de Aliança Cristo Libertador e da Santa Igreja Católica Apostólica Romana. Desejo renovar meus com a comunidade de Aliança Cristo Libertador e peço humildemente que neste próximo ano formativo amplifique e prove a minha fé, como fizeste com Abraão, a quem prometeste uma posteridade duradoura após sua entrega total no Monte Moriá. Ajude-me neste ano a te oferecer o sacrifício realizado, seja ele qual for, e assim poder me assemelhar ainda mais aos teus santos, e em especial ao nosso amigo Elias, que com o seu nome proclamava que somente o Senhor é Deus.